Vamos falar agora de saúde pública? Enquanto a saúde pública está um caos, né? Muitos aí casos, tem gente lutando pela vida e por um atendimento digno, o que está sendo difícil. Em Itaúna, uma jovem de 23 anos passa por sérias dificuldades para se tratar de um câncer. É uma doença que é difícil e ela está na luta. A gente vai conhecer agora a história da Juliana. Roda aí. A primeira coisa, quando eu penso, quando eu acordo, é que eu vou morrer. Há 10 meses, Juliana recebeu um diagnóstico que mudou a vida dela. Por causa de um caroço no pescoço, ela descobriu que está com câncer. Na hora que eu abri o exame, que eu vi escrito linfoma de Hodgkin, eu não queria conversar com ninguém. Minha reação foi apenas ficar chorando. Aí teve que chamar os familiares, aí todo mundo foi lá. Me abraçou, falou que vai dar tudo certo. A doença está em estado avançado, já se espalhou para os rins, fígado, veias do coração e pulmão. Por isso, Juliana teve que aprender a lidar com vários obstáculos. Quando a médica disse para mim que eu ficaria infértil, aquilo lá para mim foi... Eu falar a verdade, eu pensei até em tirar minha própria vida, porque é meu sonho, eu amo criança. Desde então, a família iniciou uma corrida contra o tempo, mas por causa dos gastos altos, está com dificuldades para pagar um exame que custa R$4.000. Só com este exame em mãos é que Juliana pode começar o tratamento de radioterapia e quimioterapia. Esse exame, ele se chama PET-CT. É um mapeamento no corpo todo para ver em todos os pontos do câncer dela. Porque o câncer dela não está em um lugar somente, sabe? O câncer dela já esparramou. Então, ela precisa ver para fazer um exame mais... Um diagnóstico exato para estar entrando com a químio e a radioterapia. Fernanda conta que tentou conseguir o exame pelo SUS, mas a fila de espera é grande. Foi aí que ela teve a ideia de vender rifas para arrecadar dinheiro. A gente conseguiu uma doação de uma bicicleta, né? Então a gente colocou um preço assim, mais abaixo, né? De R$5. Porque hoje em dia não é todo mundo que está tendo condições, né? Então... Vamos sortear essa bicicleta. A esperança da família está na solidariedade das pessoas. O que eu desejo agora é a cura dela, né? Que eu, todo dia que eu acordo, que eu vou deitar, eu peço a Deus, a Nossa Senhora da Aparecida, para tirar ela dessa situação difícil. Eu decidi que eu quero lutar mesmo. Recebi muito apoio da minha família. E não vai ser essa doença que vai me vencer. Deus está cada dia me iluminando. E continuará, né? Estará sempre. Você pode ter certeza que a luta não é só sua, da sua família. A luta é de todos nós, pessoas de bem. E quem quiser ajudar, né, a comprar a rifa para ajudar a Juliana, pode ligar agora no telefone 37 998 18 2087. Vamos colocar o telefone na tela para você aí, ó. 998 18 2087. Ou você pode depositar na Caixa Econômica Federal, agência 0124. Caixa, agência 0124. Pode fazer inclusive o depósito na lotérica. A conta é 003020732-5. Então, 20732-5, operação 01, que é a conta corrente, no nome de Fernanda Cristina Pinheiro. É aquilo que a gente sempre fala, a pessoa deveria receber um tratamento digno. É um direito dela. E aí, governo federal, estado, não está nem aí. Porque não é uma competência do município. Apesar de que pode ajudar? Pode. Em algumas situações pode ajudar e dá para ajudar. Então é preciso pedir a você que acompanha o Alterosa Alerta, você que é de Itaúna, que nos dá essa audiência maravilhosa, todos os dias acompanhando, todos os dias participando conosco, que você também abraça essa causa e você pode ter certeza que você vai ajudar e muito, né? E muito. E a gente espera a sua ajuda, a sua contribuição.